Bom dia, queridinhas. Tudo bem com vocês? Bem, meninas, hoje é o dia da gente fazer aquele exame que se chama sexagem fetal pra gente saber se nós estamos esperando um menininho ou uma menininha. Bem, o laboratório que eu escolhi foi o Vicente Lemos. Eu fiz umas pesquisas aqui nos laboratórios da região. E lá é um dos laboratórios que tem estrutura melhor para fazer vários tipos de exame, inclusive esse. E também pesquisei o preço e tava uma diferença assim bem grande em relação aos outros laboratórios. Então, esses dois motivos foram que eu resolvi escolher o Vicente Lemos. Então, eu e meu marido lindo estamos indo agora na unidade do Juazeiro do Norte. Quem for do Cariri sabe de onde é que eu tô falando. E quando chegar lá, eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês e como é que funciona, se é só coleta de sangue, etc. Eu não sei nem como funciona esse tipo de exame, é bem novo pra mim, claro, né? Já pela primeira vez. Então depois eu tento mostrar um pouquinho mais pra vocês. A luz tá um pouco estranha aqui porque tá bem cedo, agora são 6h49. Então a luz tá meio sol aqui, meio sombra por causa que a gente tá dentro do carro. E o sol já tá bem forte. Então é isso, espero que vocês gostem de acompanhar mais esse vlog, mais essa experiência com a gente. E depois a gente volta, né, amor? É. Tchau. Chegamos ao laboratório, então vamos entrar para ver como isso funciona. Eu também estou super curiosa. A gente fez o exame, daqui a alguns dias a gente vai receber. E a amor disse que dessa vez ele que ia fazer a surpresa, né, amor, pra dizer. Eu ia fazer o chá revelação, só que eu não quero gastar agora. Então eu vou deixar pra fazer só o chá de baby mesmo, fazer festa, chamar todo mundo. E o marido vai fazer a surpresa e ele disse que ia gravar tudo. Então agora a gente tá indo, voltando pra casa, pra tomar algumas vacinas. Vida de grata. Então, tabelião, leia a portaria, tabelião. Tem que ler. Meninas, acabamos de chegar em casa, tô comendo uma bananinha e eu tomei uma vacina aqui no braço. Eita, amor, tá atrapalhando meu vídeo. E meu braço tá dolorido. Eu tomei a primeira dose. Para com isso. O quê? Safado. Eu tomei a primeira dose da antitetânica e meu braço tá dolorido. Tô enjoada. Isso.
Agora eu vou deitar e descansar. Então, meninas, eu tô aqui assistindo a última temporada de Ugly Betty. Agora vamos esperar alguns dias para saber o sexo do neném. Como eu falei para vocês, enquanto eu tava lá no laboratório, quem vai fazer a surpresa é meu marido. Eu realmente acho que não vou fazer a festinha de revelação, não sei, eu não queria gastar. Só se fosse algo tipo assim, muito simples mesmo, e eu não sei. Enfim, vamos ver a surpresa que meu marido vai fazer e se eu farei outra surpresa para dizer para as pessoas. Tô indecisa, mas eu não queria gastar mesmo, não. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de ficar um pouquinho com a gente. Se aparecer mais alguma coisa interessante hoje para mostrar, eu mostro, mas eu tô de repouso total. E depois eu vou fazer um vídeo explicando um pouco mais sobre isso, porque é que eu tô assim. E é isso. Vou continuar assistindo aqui e depois eu volto. Beijão, titias.